Um iPhone 5 branco com screen quebrado. A gente tem um screen novo, sem botão, sem câmera. Esse aqui melhor. Primeira coisa a fazer é desconectar a bateria. Para não ocorrer nenhum problema com a retirada do LCD. Vamos retirar a proteção que fica os cabos do LCD, do screen e da câmera. São três parafusos. Agora desconecta os cabos. Aqui a gente põe de lado. Agora nós temos que tirar o botão e a parte da câmera e passar para esse daqui. Então vamos lá. Tomar muito cuidado aqui, que ele é colado. Aqui ó, ele é colado aqui. Temos que tirar.
Nós vamos tirar essa parte de plástico e aqui em cima e colocar tudo ali. Aqui é o falante. E aqui é a câmera. Temos que tirar essa proteção. Teremos que tirar esta proteção.
Ele encaixadinho. Câmera. Trocadinho bonitinho. Vamos colocar de volta. Antes de fechar, vamos testar ele. This come? Did anybody come to that? This was just left. No, no, no. He said that we didn't pay one. Was it 151? Let me check. I'm getting ready. Oh. We need to collect it. Yeah, they tried to deliver, but nobody was in or something. Did you order anything? Yeah, I need to check it. Take a break, right? Can't take it now, but it's a parcel, obviously. Did this arrive? Okay, it's a box. Parcel first. Okay, that's the MacBook. I booked the other day.